pertence ao Coral de Familiares, que vai fazer hoje um repertório para vocês de músicas do mundo. A gente fez músicas de diversos países, de diversos contextos, e eu vou falando rapidamente só de onde ela é para a gente se localizar. Então, a gente começa com uma música do Japão, chamada Akatombo. Fala das libélulas vermelhas e, na verdade, ela está falando da saudade que a pessoa tem da pátria, de como essa música traz lembranças de quando ela estava na terra natal. Canção africana, com solo de Rosana Luz. Thank you.
canção falava da mãe dando conselhos para sua filha antes do casamento. E agora a gente vai para a França, faz uma peça que ficou muito famosa na voz de Edith Piaf, La Vie en Rose, mas com uma versão do Trio Esperança, que é um trio brasileiro que fez carreira em Paris. Então, apesar de ser uma canção francesa, vai ter um sambinha aí pelo meio. La Vie en Rose. Brilha no meu, teu riso ri na minha boca, teu grito que me torna rouca. Candombe del 6 de Janeiro. Candombe é um ritmo muito característico em vários países da América do Sul, né? Que é caracterizado por essa estrutura bem dançante. E esse candombe fala do dia de Reis Magos, do dia 6 de janeiro, que é o dia do rei, de reis, e que todos saem para as ruas para cantar e dançar. Come on.
estamos na América do Sul, vamos para a América do Norte fazer um Negro Spiritual, uma canção de tradução dos escravos americanos. E essa peça chama-se I'm Gonna Sing. E o texto fala sempre, eu vou cantar quando o Espírito me disser cante, eu vou rezar quando ele me disser reze, eu vou gritar quando ele me disser grite, eu vou obedecer sempre o Espírito do Senhor. É uma canção religiosa, de caráter religioso, mas com um ritmo muito alegre. Oh,
el día que me quieras, no habrá más que armonía. Será clara la aurora y alegre el manantial. Traerá quieta la brisa, rumor de melodía, y nos darán las fuentes su canto de cristal. El día que me quieras, endulzará sus cuerdas el pájaro cantor. Florecerá la vida, no existirá el dolor. Solo da Andressa Braga, que é nossa preparadora vocal. Vou aproveitar para apresentar a equipe que trabalha junto comigo. Ao piano, Jefferson Cini. Na percussão, Bruno Hernandes. O meu agradecimento especial a todos vocês que estão aqui hoje e toda a equipe do Guri Santa Marcelina, que é quem faz esse programa acontecer. É muita gente trabalhando por trás para que isso aconteça e a gente possa estar aqui hoje passando um pouco dessa mensagem para vocês. A gente termina então com Bella Ciao, que é uma canção muito antiga italiana, que na época da Segunda Guerra Mundial representou uma canção de resistência. Era cantada pela resistência contra o fascismo, contra Benito Mussolini, e foi recuperada pelo seriado A Casa de Papel. Então, as pessoas se lembram um pouco, talvez, pelo seriado. E o sentido geral da canção fala que, uma certa manhã, eu percebi que vinha um invasor, eu senti medo de morrer, e, se eu morrer, eu quero que você me enterre no alto daquela montanha, à sombra de uma bela flor. E cada um que passar por ali e observar aquela bela flor vai saber que quem está ali foi alguém que morreu pela liberdade, que é o bem mais importante que a gente tem. Oh, Bella Ciao. Una mattina